Como ser grande. Mas olha só, a dica de ser grande hoje é bem importante. Quando eu digo que você quer ser grande, não é porque você vai ser presidente da República Federativa do Brasil, não. Ou vai ser presidente de uma multinacional, ou que você vai ter que passar num concurso de diplomata. Não é isso. Você ser grande são os objetivos que você cria para sua vida e vá e segue esses objetivos e fica feliz depois que eles são superados e sente que aquele é o seu ponto máximo, é o seu auge. Isso é pensar grande. Mas, para você pensar grande, você tem que tomar cuidado. Pensamentos grandes geram execuções grandes. Existe uma frase também que eu gosto bastante, que é assim: deem grandes coisas para grandes pessoas fazerem e verá essas pessoas serem maiores ainda. Então, eu me espelho para caramba em pessoas de sucesso, copio as ideias deles e miro nas estrelas. Se eu errar, eu já acertei a lua. Ou seja, eu penso grande, eu realizo grande. Se eu não conseguir realizar daquele tamanho, pelo menos eu deixei as coisas insignificantes pelo caminho. Evandro, me explica o que são coisas insignificantes. Quando eu chego para os alunos, eu falo: cara, por que você não mira seu sonho, faz um plano a médio e longo prazo? 3 a 5 anos, né, cara, que é de médio a longo prazo. E pensa logo grande. Fala: eu vou passar no concurso da Polícia Federal e Polícia Rodoviária Federal. Coloca o scout ali para que você tenha 2 grandes sonhos equivalentes para você possa chegar. Você tem uma margem de erro menor, né? Porque você pode reprovar em um e você pode passar em outro. Aí você me pergunta: pô, Evandro, mas por que pensar grande é tão importante? Cara, se você está pensando grande, tem um prazo, você vai deixar coisas insignificantes pelo caminho. O que é isso? De repente, no meio desse trabalho de estudo de 3 a 5 anos que você tem seu sonho grande, você, por exemplo, passa num concurso de prefeitura para trabalhar num cargo de carreiras administrativas que teoricamente iria te atrapalhar os seus estudos por conta do horário e também não paga tão bem. Ou seja, o sonho é insignificante no meio do caminho. Pensar grande evita que você realize coisas insignificantes. Hoje o vídeo é bem curto, é feito para você pensar grande. Eu queria que você fizesse o exercício, entra na tua casa, vê se você tem a casa que você queria ter, vê se você tem o carro que você queria ter, vê se você fez a viagem que você queria fazer e se seus sonhos estão completos. Há um tempo atrás, que não é há muito tempo, eu trabalhava numa ponte, tomava todo mundo com essa história da ponte metálica, né? Eu era policial militar e eu estava estudando. E como eu estava estudando, me colocaram para trabalhar 12 por 36. Quem conhece a escala 12 por 36 é uma das piores escalas que existe. Eu trabalhava 12 por 36 e o engraçado é que eu trabalhava de 7 da noite e 7 da manhã. De manhã eu saía direto para a faculdade. Da faculdade eu ia para o táxi do meu pai, porque eu precisava complementar a renda. Depois disso eu ainda fazia uma segurança privada. E naquele dia eu ia dormir 1 e pouca da manhã. É isso mesmo, todo dia. Quando não ia dormir, umas 2 e pouco, porque eu fazia segurança lá na BR-393 do posto do Mário de Biase, é isso mesmo, lá em Barra do Piraí. E eu saía, chegava 3 horas da manhã e no outro dia eu ia pra faculdade bem cedinho, e depois eu ia pro táxi, e depois? Aí depois eu ia pra PM de novo, é isso mesmo, a minha vida era bem corrida. E no sábado eu ia fazer cursinho preparatório. Demorei 8 anos para passar por causa da minha vida corrida, mas passei em 12 concursos públicos, fundei o Alphacom. Pô, pessoal, em última instância, olha só, eu vejo muita gente falar muita coisa na internet. Ninguém é obrigado a nascer grande, você não precisa nascer com dinheiro, mas você não pode se conformar das coisas boas estarem na sua frente que só dependam das suas ações e que você não realiza. Isso é muito ruim. Você tem que ter um sonho, mais sonho, realização. Olha só, a pergunta é aqui: quanto vale uma boa ideia? Uma boa ideia não vale nada. Zero sem execução. Então você tem que executar e não pode ter medo de errar. Crie você o seu sonho, realize você o seu sonho. Não ligue para as pessoas que criticam você, não ligue para as pessoas que falam que você não pode. E isso aqui não é autoajuda, isso aqui é a história real do Evandro Guedes para passar energia para você. Pô, e agora como amigo, cara, larga a mão de ficar reclamando, larga a mão de culpar as pessoas. Tudo na vida que acontece errado, a culpa é tua. Vai lá, tome as rédeas da tua vida, resolva esse problema e pense grande. Pensar pequeno e pensar grande dá o mesmo trabalho. Você quer ser campeão? Se você quer ser campeão, grave a frase: leões andam com leões, elefantes andam com elefantes e hienas andam com hienas. Leões não andam com elefantes ou com hienas, leões andam com leões. O que quer dizer isso? Pessoas boas, pessoas determinadas, pessoas que vencem, você tem que colar nelas e pegar o sentido da história da vida delas e seguir em frente. Eu sou uma pessoa que vence, dificilmente você vai ver eu dando negatividade e ver eu mentindo, eu vou bater a real. O mundo é um lugar cinzento, você acorda de manhã, as pessoas falam mal de você, casamentos se acabam, as pessoas te destroem, as pessoas não pensam em você da forma que você pensa em você e às vezes você pede uma mão estendida e você não acha. O mundo é cinzento, você tem que brigar com ele desde o momento que você acorda. Para de reclamar da falta de dinheiro, para de reclamar que está com sono, para de reclamar que as pessoas não te ajudem e tome uma atitude na sua vida, porque você pode ter certeza, se você não tomar uma atitude, ninguém vai tomar essa atitude por você. E pessoas de sucesso se amparam em pessoas de sucesso, espelhem-se em pessoas de sucesso. Alô, você!